vocês façam uma oração agora. Entra no campo de Deus agora. Vamos arrebentar o inferno agora, para destruir ele. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei, pois meu fôlego é a tua vida, e nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel, que me tira dessa cova e me leva até o céu. Eu quero que as pessoas sejam felizes. Já vi fogo e terremoto, vento forte que passa,